Olá, bom dia, senhora. Olá, bom dia. Senhora, how to simplify com o pagamento eletrônico NB? Agora, redão, implementamos a toda a com o pagamento de taxa de aduaneira. A minha guia, NB, se facilita a bolsa, vai até o MP24, onde se ele bolsa a taxa de aduaneira. Guia, maquina, senhor. Dia, senhora. Deve ajudar a ter noção de como a torneira é o pagamento até o MP24. Sim, senhor. Obrigada e boa sorte. Obrigado, senhor. Senhora tem o pagamento com a taxa de aduaneira? Sim, sim. Então, senhora, você ajuda a ajudar? Bele, bele, bele. Ele língua, você pode ter preferência, você pode ter número PIN, pagamento alfândega, na lei de TAM, pagamento alfândega, você pode ter número referência baseada em bases menores. Agora está o total montante de BMA do selo, você aceita o cartão. Recibo e ganhei para a turca para a senhora em pagamento sucessora. Agora, mãe, usa o cartão P24, pode ser o taça da Leirania.